é tão grande, nenhum filhote é tão pequeno. Veja como ajudar a patrulha. É isso aí. Essas patinhas asseguram as leis. Bom trabalho. Cuidado. Cuidado. Precisamos da Marshall. Toque na insígnia da Marshall por ajuda. Volte comigo, Chase. Muito bem, Marshall. É isso aí. Cuidado. Precisamos da Marshall. Toque na insígnia da Marshall por ajuda. Estou aqui, Chase. Obrigado, Marshall. Guloseimas conheçam minha barriga. Essas patinhas asseguram as leis. Filhote policial passando. Essas patinhas asseguram as leis. Cuidado! É isso aí! Precisamos da Marshall. Toque na insígnia da Marshall por ajuda. Conte comigo, Chase. Obrigado, Marshall. Guloseimas conheçam minha barriga. Uou! Essas patinhas asseguram as leis. Bom trabalho! Bom trabalho! Estamos a caminho, Katie!